Rapaziada, beleza? Começando mais um videozão top pra vocês aqui do canal. E bom, rapaziada, o videozão de hoje vai estar top demais. Vou estar mostrando pra vocês um ciricão top, rapaziada, que tá pra vir aqui com nós. Com a rapaziada, bem louca lá atrás junto. E hoje, rapaziada, vou estar filmando pra vocês um ciricão top 00 aí. Hoje vou estar mostrando pra vocês, rapaziada, um ciricão top demais. Projeto exclusivo que ele fez e zerou ela. Tá 00 Civicão, vou mostrar em detalhes pra vocês. Então deixa o likezão e segue o dono do carro na descrição. E deixa o seu like, se inscreva no canal e tamo junto, bora pro vídeo, rapaziada. Aí ó, rapaziada, Civicão, você tá doido, mano. Vê se não é T9 não. Cara do céu. E aí é verde, tá? Corzona do baita. Cor verde. Tá na Castor, roda original, 16. Cara do céu. Já vou mostrar ele baixando pra vocês ali. Fazer umas fotonas aí com o Golo Canorsky. Fica show de bola. E tá lacrado no Zufilmão, né? Também, rapaziada, ele monta o Zufilme aí. Quem quiser pôr o Zufilme no seu carro aí, chama. Chama o Renan aí na descrição. Vou deixar tudo certinho pra vocês aí. Também lavagem, polimento, ele faz tudo aí. Positivo? Será que abaixa o bichinho ou não? Cê é louco. E aí, Canorsky? O Canorsky tá em choque, não falou nada até agora. Obrigado, colocou a blusa, tava arrepiado. Colocou até a blusa. É verdade. Que cachorro, Civicão, não precisa? Tesão ou não? Aí, ó, rapaziada. Cê tá maluco. A dupla, no momento. Chama. Aí, ó, rapaziada, Civicão do Renan. Chama. Será que engole roda ou não? Veja a altura que ficou. Cê tá maluco, né, cara? Olha a caixa de roda. Cara, só 00. Não sei se vão conseguir enxergar ali, mas o agregado da frente não dá pra enxergar. Mas o agregado ali tá no chão, rapaziada. Só na vona. Se liga aí, vou filmar pra vocês que a chuva tá ali já, rapaziada. Você tá doido. Mas se liga aí, rapaziada. A suspensão a ar, Castor. As rodas original 16. Cara, faltou ali só trocar os pneuzinhos que ele dá pra você brincar de ficar girando a roda ali, cara. Cara, olha que cor. A cor dele é um verde, rapaziada. Vocês no vídeo tá parecendo um preto. Mas a cor dele é um verde, cara. Pensa uma cor exclusiva demais. Muito show de bola, cara. O trampo ele fez lá em União da Vitória. Trampinho aí que ele fez cuspiar. Muito show de bola, cara. Esse carro aí, pra quem gosta de Civicão aí, tá ficando louco, né, rapaziada? Muito show de bola. É, não vou filmar o Renan ali, tá com vergonha de aparecer no canal aí. Mas eu vou mostrar pra vocês mais ou menos o Civicão dele. É, por dentro nem se fala, né, rapaziada? Vê se tá aberto aqui. Cara, olha essa nave por dentro, mano. Cara do céu, olha. Painelzão do bicho. Você tá maluco, né, cara? Muito lindo. Os bancão de couro. Show de bola. Cara, eu fico indignado. Olha. Mano, olha a altura, cara. Você tá maluco. Muito show de bola. Olha, engolindo rola. Show de bola demais, cara. Mas adesivão aí da Trip. É. Comenta aí, rapaziada, o que vocês acharam da Nambona. Você tá maluco, né, cara? Muito lindo. Essa cor dele aí, cara, é exclusivo, né, cara? Verdão. No escuro parece um preto, mas, cara, ali no sol dá pra ver bem que é um verdão. Muito show de bola, muito exclusivo. Aí, ó, rapaziada. DZ Autolavação, que é o lavacar do Renan. Coloca o Zufilme também. E aqui o MC que você montou a suspensão, né? O MC que montou a suspensão do brabo aí, do Civicão. No próximo vídeo diz o Renan que vai querer aparecer no videozão. Aí ele explica bem certinho pra vocês isso sobre o carro dele, tudo que ele montou. Tudo da suspensão, os projetos, o futuro do Civicão, hein?
E é isso aí, segue ele nas redes sociais. Vou deixar pra vocês irem ver as fotonas do Civicão lá no Instagram, que é só fotona top pra vocês irem. Positivo, meu patrão? Fazer um videoclipe do Civicão pra vocês irem, daquele naipe. Fique com o videoclipe do Civicão, hein? Beleza, rapaziada? Rapaziada, comenta aí o que vocês acharam do Civicão do Renan. Vão lá nas redes sociais acompanhar os videozão que fizemos junto com o gol do Kanarski. Nesse pôr do sol, tchunai hoje de domingão, hein? Ó, o Matheus. Pode ser, pra ver quem que você então. E é isso aí, comenta aí o que vocês acharam. Deixe seu comentário, curta esse vídeo, se inscreva no canal. Espero vocês no próximo videozão. Dê um tchau aí, Matheus. Olha que você é parecido, viado. Tá vendo? Olha quando você é pequeno. Valeu, obrigado pela. Tamo junto. Oh, desculpa, trabalhar. Espero vocês no próximo vídeo, rapaziada. Até lá, falou, fui!